Mas vamos lá, eu falei que a live ia ser para nós dar risada, né? E o clima tá ficando pesado, né, irmão? Mas vamos lá. Então o Brasil vai financiar 600 milhões de dólares em exportações para a Argentina, né? Olha só para vocês entenderem, né? Todos esses impostos que estão aumentando, taxinha daqui, taxinha de lá, nós vamos agora emprestar para a Argentina 600 milhões de dólares, né? E a Argentina não costuma pagar suas contas, tá? A Argentina, isso é uma coisa que o argentino é especialista em não pagar as contas, né? Mas nesse caso, o Haddad, né, o Tachad tá aqui. Nesse caso, o pessoal falou assim: não, pessoal, nós vamos emprestar dinheiro para a Argentina, para a Argentina usar esses 600 milhões para comprar itens do Brasil. Então isso vai fomentar a economia dentro do Brasil. Cara, não me saiu da cabeça aquela cena do Chaves vendendo churros para ele mesmo, né? Quantos churros você gostaria? Eu gostaria de dois churros. E ele corre pro outro lado e entrega os churros e pega os churros e não sei o que lá, tá ligado? É o mesmo caso do acho que foi o Boulos, né, que comentou esses tempos atrás, há uns 2 anos atrás. Ele comentou que ele queria que contratar mais funcionários públicos, porque funcionários públicos pagam imposto de renda bem alto e assim eles iam ter mais arrecadação no estado. Eles iam aumentar a arrecadação do estado, criando mais funcionários públicos. Eu falei, cara, olha a matemática. Cara, a matemática deve doer na cabeça de um esquerdista. A matemática, ela deve, sabe, ele vê um número, ele não consegue entender, ele vê uma outra parada, né, irmão? Vamos lá, investimentos estrangeiros no país frustra novamente e queda no ano passa de 30%, né, cara? E as pessoas falam, né, cara, malditos empresários, malditos milionários, malditos multibilionários, né, cara? Esses nazistas estupradores de girafas, né? Com esse investimento saindo de dentro do Brasil, falta crédito, falta fomento à economia, falta um monte de coisa, né? Então, tipo, a gente tá. Quem seria maluco? Imagina você que tem aí 100 milhões, 200 milhões, sei lá, tem uma quantidade de dinheiro absurda. Por que você colocaria dinheiro dentro do Brasil, cara, que acabou de colocar no poder aí um ex-condenado, né, cara? Acabou de colocar aí um ex-bandido, um ex-condenado, né, cara? Então, quem seria o maluco de investir num país como esse? Eu sei que eu não vou investir nenhum centavo em nenhuma das minhas 3 empresas, porque matar o Estado por inanição é um direito nosso dos libertários, né? E você deveria te fazer o mesmo, né? Esse aqui eu fico até com um pouco de medo de mostrar, né? Porque o Felipe Neto comentou aqui: quando Lula indicou que colocaria Zanin no STF, os progressistas só pediram uma coisa. Onde estão os posicionamentos desse homem? Qual a sua visão de mundo? E agora está claro, Lula colocou um conservador no STF que vai ficar lá por 27 anos. Inacreditável, Lula, inacreditável, tá? Isso aqui se chama boi de piranha, tá? Isso aqui você vê que várias pessoas, várias grandes personalidades esquerdistas estão reclamando que o Lula colocou o Zanin no poder, né? E o Zanin, para quem não sabe, é o advogado do foi o advogado do Lula, né? Foi o cara que fez todas as papeladas e conseguiu, devido a um erro de endereço, fazer com que todas as condenações de todos os juízes na primeira, segunda e terceira instância fizessem com que o processo do Lula fosse anulado, não é mesmo? Então, que ele é um belíssimo advogado e entende muito de lei, com certeza. O Zanin é um cara desses, né? E aí o Zanin votou algumas coisas contra a esquerda, né? Só que eram votos que já eram perdidos, galera. Que não importa o que ele votasse, não ia mudar nada, tá ligado? E aí ele arquivou um processo contra o Bolsonaro do atraso de 15 dias na compra das vacinas contra a Covid. Galera, isso também não ia dar em nada. E aí o pessoal, não, botou um bolsonarista conservador? Não, galera, isso é tudo para vocês acharem que isso é o que realmente está acontecendo e caírem aí nesse papinho furado dessa galera, tá? Então deixem de ser idiotas, deixem de ser bovinos gadosos e tirem tá ligado, da cabeça de vocês, porque isso é tudo uma narrativa sendo criada, né, pra zicar vocês aí de casa, né? Começando aqui, cara, eu acho que esse aqui é uma coisa que vai entrar para os anais do jornalismo brasileiro, né? O jornalismo profissional morreu, né? A podridão dos militantes de redação, né? O desemprego é alto, mas está baixo, né? O cenário econômico não é desastroso, mas também não é muito positivo. Bancos projetam que o Brasil poderá fechar em 2023 em recessão, mas isso pode não ser o fim do mundo. Cara, como que fechar em recessão pode ser bom? Como que prejudicar a economia pode ser bom, né? Mas ok. Lula acertou sobre o BNDES, apesar de ter errado. What? Né? Eu fiz um vídeo aqui no canal falando, cara, como que
Não tem mais como a gente acreditar na grande mídia. E eu, sinceramente, eu tenho uma regra na minha vida, tá? É uma regra que eu vou passar para as minhas filhas e para todo mundo que eu puder. Que se a grande mídia tá a favor, eu sou contra. Não importa, irmão. Se amanhã a mídia falar que o céu é azul, eu vou começar a olhar com outros olhos para o céu, cara. Porque provavelmente vai estar errado, né? Provavelmente vai estar errado, né? Aqui a gente tem um reajuste democrático do desemprego, né? Americanas demite 1.450 funcionários e fecha 3 lojas em uma semana, né? A minha única dúvida é como que ainda não fechou todas as lojas? Estão devendo 40 bilhões no maior golpe? Estão devendo 40 bilhões de reais em dívidas no maior golpe que teve dentro do Brasil? Mas, de alguma forma, né? Algumas pessoas são mais amigas do rei. Para eles não acontece, não vai acontecer muita coisa, mas com certeza dezenas de milhares de pessoas vão tomar no rabo, não é mesmo? E aqui nós temos esse meme, eu adoro essa carinha que o pessoal coloca. Eu adoro essa carinha que o pessoal coloca do Lula, cara. Eu acho sensacional esse negócio aqui. Litro do diesel sobe 8,3 nos postos após aumento de 26% da Petrobras. Gasolina fica 2,2% mais cara. Olha lá as joias do Bolsonaro e o petista ali, cadê? Onde é que tá as joias? Onde é que tá as joias, né? Enquanto o pessoal tá roubando no bolso deles aí, né? Nós temos algumas coisas legais aqui também, né, cara? Maria do Rosário, estamos vivendo um momento em que o Brasil tem planos não só de desenvolvimento econômico, mas também de erradicação de todas as formas de desigualdades. É histórico. O que que seria uma forma de desigualdade? Será que é o salário dos políticos? Será que é o plano de saúde de um deputado que custa mais de 21 mil reais por mês? Por mês? Será que é os super salários que essa galera ganha? De mais de 35 mil reais, 40 mil reais? Aí se aposenta, ganha duas, três aposentadorias? Será que é isso que eles estão falando da redução da desigualdade? Aí o Diego comenta aqui. Desenvolvimento econômico? Rombo de 41 bilhões no primeiro semestre de 2023, projeção feita pelo governo de rombo de 145 bilhões para o ano, bloqueio do orçamento de 3,2 bilhões na saúde e na educação, 3 estados têm mais gente com Bolsa Família do que empregados. É complicado, né? Mesmo sem explicar isso aqui tudo porque você já conhece, vale lembrar que vai dar mais do que 145 bilhões, e só para vocês terem uma ideia, você que é um bovino gadoso que não entende nada do que é acima de um salário mínimo ou o valor acima de um escolatão, o SUS custa no país inteiro 155 bilhões por ano, tá? Então falta 10 bilhãozinho aqui para bater o custo do SUS, né? Governo Lula propõe imposto do MEI 3 vezes maior para arrecadar mais impostos. Nisso aqui tá errado, tá? Isso aqui tem um lado bom e tem um lado ruim. Por incrível que pareça, eu preciso dar o braço a torcer aqui, porque, a princípio, isso, ao meu ver, foi a primeira vez que o governo Lula realmente aceitou, tá? Acertou. Eu não sei, tá? Eu realmente não sei se foi do governo Lula que saiu isso ou da onde que foi, mas está sendo aplicado agora no governo dele, tá? E aqui nós temos um vídeo de um canal que eu já recomendei muito pra vocês, que é o canal do Quinta Essência, tá? Pra quem não sabe, ele participa muito do Visão Libertária e tudo mais, né? E tem um vídeo dele aqui falando do o fim do MEI, tá? E é muito... É bem mais interessante do que vocês possam imaginar, tá? Então aqui ele fala sobre o MEI, né? Que hoje o MEI... O MEI pode faturar até 80, 81 mil reais por mês... vai poder faturar até 144 mil pagando 71 pila por mês, tá? Então, tipo, eu preciso... Quando o governo Lula acerta, a gente precisa dar os créditos, tá? Não sei quem que fez a proposta, não sei da onde surgiu, se surgiu no governo passado, não me interessa. O que me interessa é que vai ser aplicado agora e isso aqui é uma coisa boa, tá? Só que nós temos também que entender exatamente isso. Nós precisamos colocar isso na nossa cabeça, galera. Quando acontece uma coisa boa, a gente precisa dar os créditos para aquilo que acontece. Isso aqui vai ser bom. Isso aqui vai ser muito bom. Vão ser mais pessoas com MEI que podiam ganhar 7 mil e pouco por mês, vão poder, acho que, ganhar até 11, 12 mil por mês, sem pagar mais impostos, apenas R$ 71. Saia da CLT, abra o MEI e preste serviço para a sua empresa, né? Então, isso aqui é uma notícia boa, ao contrário do que algumas pessoas aqui... É que não adianta, né, cara? Os bolsonaristas vão ver uma coisa... os lulistas outra, mas a gente tem que ver os fatos. E os fatos, como o Quinta Essência fez o vídeo ali, o Gabriel do Quinta Essência fez o vídeo ali, realmente é muito bom, tá? Imagens do Ministério da Justiça de Segurança Pública em 8 de janeiro foram apagadas. Olha só, a pessoa apagou.
Pessoal apagou, né? Ninguém, não tem uma investigação de mais de meio ano em cima dessas, né? Cara, eu não sei, cara, eu não vou nem comentar isso aqui, tá? Eu não vou nem comentar que eu posso até arrumar problema para mim, tá? Mas nós temos aqui mais um que não sabia onde isso ia dar, né? Só tem inocente agora, né? E decepcionado, CEO do Pão de Açúcar reprova a abordagem que Lula de Lula sobre a pobreza. Não é assim que se ajuda o pobre. É, mas fez campanha pro Lula, né, irmão? É fez campanha pro Lula, né? É? Então fica complicado quando o cara fala assim, poxa, irmão, bah, não espera. Pessoal, se você esperava que ia ser diferente do que tá acontecendo, você é um idiota. Né? Desculpa falar isso pra vocês. Se você esperava que ia acontecer algo diferente disso, você é um idiota. Nós estávamos cantando essa pedra desde lá de trás. Porque e isso não é só por causa do Lula. Isso é porque um Estado maior, né? Um Estado maior precisa roubar mais da população. Simples assim, né, cara? E nós temos mais uma aqui que vai encaixar com outro assunto aqui da live, que é a diferença. Ibovespa atinge recorde de 129 mil pontos e Ibovespa recua para 116 mil pontos aqui no governo do Lula, tá? Mas, sinceramente, nenhuma dessas coisas aqui é bom porque bolsa de valores só serve para uma única coisa: roubar dinheiro de pobre, né? Ai, nós vamos conversar sobre isso hoje. Hoje nós vamos conversar sobre como a bolsa de valores rouba dinheiro de pobre. Vou explicar matematicamente, vou mostrar as fontes, vou desenhar, mas mesmo assim o bovino gadoso vai estar tá lá comprando, né, cara? Comprando Magazine Luiza, né?